Tudo bom com vocês, gente? Hoje eu tô aqui para gravar mais um vídeo desse projeto legal que eu tô fazendo do Mulheres Físicas. Para quem não sabe, aqui em dezembro no canal a gente tá tendo um projeto que são as Mulheres Físicas. Então, em cada fim de semana vai ter uma live. A gente já teve uma live com a Roberta sobre geofísica espacial. Sábado, às 9 horas do horário de Brasília, a gente vai ter uma live aqui no canal com a Mônica Nunes sobre física experimental de partículas, onde ela vai falar sobre os neutrinos. Eu já fiz um vídeo no canal essa semana dando uma introduzida sobre os neutrinos. Então, se tu ainda não assistiu, assiste o vídeo sobre neutrinos. Além disso, a gente vai ter mais duas lives, uma sobre física médica e uma sobre o ensino de física, respectivamente dia 16 de dezembro e dia 21 de dezembro. Todas as informações vão estar no meu Instagram, Bibi Bailas, e no nosso grupo do Facebook chamado Física e Afins. Então hoje eu quero dar outra introduzida no assunto. Eu falei sobre neutrinos, dei uma introduzida sobre o modelo padrão, física de partículas, agora eu quero falar sobre um outro assunto que é muito recorrente aqui no canal. Todas as pessoas que já vieram aqui, todas as pessoas que já fizeram live, que já deram entrevista, falaram sobre programação. E eu ainda vejo que tem algumas pessoas que ficam um pouco confusas sobre o que é essa tal de programação, o que é que vocês estão fazendo, o que é que vocês estão falando, não estou entendendo, é porcaria nenhuma. A gente fala aqui sobre Fortran, sobre C, sobre Python, e aí o pessoal fica, gente, o que é isso que eu não estou sabendo entender? Então, hoje eu quero dividir esse vídeo em duas partes, tá? A primeira parte vai ser um pouquinho sobre programação e a segunda parte eu quero falar sobre seis mulheres que revolucionaram a programação, que revolucionaram a tecnologia, a ciência, que as contribuições delas foram muito importantes para a nossa ciência atual. Então, eu vou falar sobre elas rapidamente, vou falar rapidamente sobre programação porque a gente não pode se estender. Se vocês quiserem um vídeo mais detalhado sobre a parte de programação, alguma coisa específica, vocês deixem aqui nos comentários. Então já te inscreve, compartilha, comenta. Para quem não sabe, no meu Insta, Bibi Bailas, também tem um sorteio rolando até dia 18 de dezembro. Tem lá nos destaques do Instagram um negocinho que chama sorteio, que tem as explicações, os prêmios, tudo mais, mas é pelo Instagram Bibi Bailas, tá bom? Então vamos começar. Quando o pessoal fala assim pra mim, ai, faz vlogs sobre a tua rotina, fala o que que tu faz, o que que um físico faz. Gente, assim, ó, sinceramente, do meu coração, eu acho que isso é muito chato. Por que um vlog, né, sobre isso? Porque o pessoal passa o dia todo na frente do computador programando. Claro, eu tô falando da minha área. O pessoal que faz física experimental, por exemplo, não a física experimental do pessoal que trabalha no LHC, por exemplo, uma física experimental mais local, digamos assim, claro, vai mexer no laboratório, vai ter uns experimentos, vai tocar nos fiozinhos lá. Mas, quando eu falo de experimentos grandes, que o pessoal. Por exemplo, no meu canal, na playlist Física, tem três vídeos com o Henrique, que ele é doutorando da USP e fez sanduíche na Holanda. Ele fala sobre física experimental de partículas que ele trabalha no Hélice. Então, vocês podem olhar na playlist Física três vídeos com o Henrique, tá? Aí vocês pedem assim: ah, faz um vlog sobre o teu dia e tal. Gente, eu passo o dia todo programando. Muita gente passa o dia todo programando, fazendo simulações, rodando código, escrevendo código. Na verdade, tu passa mais tempo tentando arrumar o erro do código do que fazendo mesmo o mesmo código. Então, eu vou falar uma coisa assim pra vocês. Quando foi que eu tive a primeira vez contato com programação? Eu devia ter 15 anos ou 16 anos, porque eu fiz técnico em eletrônica no antigo Cefet, atual IF, né? Então eu fiz técnico em eletrônica. Lá no técnico em eletrônica, eu tive contato com linguagem de máquina, né? ESC2 e com C. Foi a minha primeira linguagem de programação e é a que eu uso muito. Agora, ultimamente, eu tenho usado bastante Python e no meu mestrado e parte do doutorado eu usei Fortran. Aí você se pergunta, o que é C? O que é Python? O que é Fortran? Então vamos fazer uma coisa mais simples. Vamos pegar um exemplo assim da nossa vida diária, tá? Por exemplo, assim, se eu ganhar R$ 1.000 por mês e eu pensar na minha cabeça, gente, eu ganho R$ 1.000 por mês. Se todos os meses, tá? Se
Foque em um se. Se todos os meses eu economizar 10 reais, quanto de dinheiro eu vou ter economizado em um ano? Aí tu vai falar, bom, 120 reais. Aí eu vou falar, em 2 anos, em 3 anos, em 4, em 5 anos. Aí tu vai perguntar assim, se em um dos meses eu não conseguir juntar 10 reais, por exemplo, em 2 meses eu não juntei os 10 reais, quanto de dinheiro eu vou ter depois desse mesmo ano? Então, eu vou te falar, tu vai ter juntado 100 reais. Tá, e se e no outro ano, no segundo ano que eu tô juntando dinheiro, eu tiver um salário maior, o meu salário for 1.200 ou 1.300 ou for menor, então, por que que eu falei foquem no se? Se eu disser assim, o meu salário é 1.000 reais, em um ano eu tô juntando 10 reais, tá? Aí a gente tem um se. Se não der certo, eu vou ter um outro valor no final. Se der certo, eu vou ter os, né, 120. Se não der certo, em 2 meses não deu certo, eu vou ter 100. Isso daí já é o que a gente chama em programação de uma condição, o if e o else. Eu tô falando em se, tá? Então, a gente tem a condição, o se e o se não. Se for isso, se não for aquilo. Aí, por exemplo, a gente pode fazer a pergunta, né? Ah, no segundo ano que tu tá juntando dinheiro, tu continua tendo salário de 1.000? Sim ou não? A gente já tem uma entrada, o que a gente chama em programação uma entrada. Por quê? Porque a tua entrada vai ser a resposta, sim ou não. Aí, na vida real, tu tá fazendo o quê? Um programa na tua cabeça. Tu tá pensando, se eu juntar isso, se eu fizer aquilo, se isso, eu tenho esse dinheiro, eu não tenho esse dinheiro, eu vou ganhar mais, eu vou ganhar menos. Tudo isso são algoritmos na nossa cabeça. Só que aí, o que que é o tal C, o Fortran, o Python que a gente fala nas lives e por aí? São linguagens que tu escreve que vão ser compiladas e ser reescritas numa linguagem de máquina, numa linguagem que o teu computador vai entender. É, por exemplo, é como se tu estivesse falando, tivesse aqui, eu falando português e uma pessoa falando chinês. Eu não tô entendendo o que a pessoa tá falando pra mim em chinês, e ela não tá entendendo o que eu tô falando em português. O que que a gente precisa? A gente precisa de um tradutor que traduza português para chinês e chinês para português. O que que é isso? É o nosso compilador. Eu tô falando pro meu computador alguma coisa numa linguagem que eu entendo. O meu computador, ele não tá entendendo, é como se fosse o chinês. Se eu chegar pro chinês e falar, e aí, tudo bem? Ele vai ficar tipo, quê? Não vai falar nada, ele não sabe o que significa e aí, tudo bem. Aí a gente precisa o quê? A gente precisa de uma ferramenta que transforme esse português num chinês. Então, da mesma forma que a gente perguntar pro nosso computador, eu perguntei pro computador, computador, se eu receber 1.000 reais cada mês e eu juntar 10 reais por mês, quanto eu vou ter no final de um ano, 2 anos? Computador, quanto é? O computador, ele não entende a minha língua, então a gente precisa escrever de uma maneira que o computador entenda. Então, basicamente, muito simplista, isso é a programação. É a gente falar para o nosso computador alguma coisa e esperar uma resposta. Por que que em física a gente usa tanto essa coisa de computador? Porque os problemas são grandes, são difíceis, a gente não tem como fazer um experimentozinho baratinho, pequenininho na nossa casa. Para saber o resultado, a gente tem que fazer uma simulação, a gente pega a física inteira, a gente transforma ela num código, num algoritmo, e aí a gente fala pro computador alguma coisa e espera que o computador nos dê uma resposta. Então, por exemplo, hoje, se me perguntar, o que que tu passou o dia inteiro fazendo na faculdade? Aí eu vou falar, o que que eu passei o dia inteiro fazendo? Programando para encontrar a massa e a constante de decaimento de um meson. Aí tu vai falar assim, caraca, massa e constante de decaimento, isso é muito fácil, parece uma coisa fácil. Mas aí tu vai ver que simulação que tu fez, o tamanho da tua simulação, quantos dados tu tem de simulação. A Roberta, na live dela sobre geofísica, falou que ela tem em torno de 100 gigas de dados de computador, entendeu? Eu tenho, por exemplo, num dado que eu tava usando, eu tenho 3 gigas cada simulação que eu fiz com definidas características me geraram mais de 3 mil arquivos, cada arquivo tem mais de 10 mil linhas
e eu preciso analisar tudo isso. Eu não posso abrir 3 mil arquivos no dedo, copiar 10 mil linhas, 10 mil linhas, 10 mil linhas. Então a gente precisa falar com o computador. Computador, vai nessa pasta, pega esse dado, pega essa linha, faz um cálculo. E aí a gente usa o quê? Todas as equaçõezinhas de física a gente usa. Equaçãozinha de largura de decaimento, constante de decaimento, equaçãozinha de massa, conversão de unidades. Tudo que a gente vê na faculdade, no ensino médio, a gente usa. Só que, claro, numa escala maior, com mais dados refinados. Então, isso é a programação. Aí tu vai perguntar, afinal, o tal do Python, o tal do Fortran, o C, são linguagens que tu pode escolher. Teoricamente, tu pode usar a linguagem que tu quiser. Na prática, algumas são mais rápidas, outras são mais demoradas, algumas são mais fáceis. C é super complicado, tem gente que não gosta. Por exemplo, eu aprendi C, eu trabalhei quase toda a minha vida com C, e pra mim é fácil, todas as regrinhas do C. Porque, além disso, a linguagem de programação, ela é como uma linguagem normal, como o português, como o inglês, como o chinês, como o japonês, como o alemão. Ela tem regras. Tu não pode chegar em português e falar comi. Quer dizer, tu até pode, né? Mas aí tu deveria falar eu comi tal coisa. Tu não chega pra pessoa e fala, por exemplo, parede. Aí a pessoa vai dizer, parede? O que tem a parede? Ela quer saber alguma coisa, que nem no computador. Tu não pode chegar pro computador e falar, computador, calcula. Aí o computador vai dizer, meu Deus, vou calcular o quê? Aí tu vai dizer, computador calcula x mais y. Aí o computador vai dizer, x mais y, mas quem é x? Quem é y? Como que tu define o x? Como que tu define o y? Quais são as regras que tu vai usar para dizer para o computador quem é o X e quem é o Y? São os nossos códigos, o Fortran, o C, o Python, e por aí vai R, que agora tá na moda, Root, enfim, várias linguagens de programação. Então, a linguagem de programação, tu deveria escolher, e tu poderia fazer qualquer coisa nela, só que já existem grandes grupos que trabalham desenvolvendo códigos super longos, que uma pessoa demoraria anos fazendo, aí tu tem uma grande colaboração, que todos trabalham juntos e fazem um código. Esse código vai facilitar muito tua vida, porque tu vai lá e, por exemplo, um código com 20 mil linhas, talvez tu possa entrar 3 variáveis, ele calcula uma coisa super louca e te dá uma resposta. Que se tu fosse fazer sozinho, demoraria muito. Então, muitas vezes na física nós usamos rotinas, a gente chama rotinas, né? O programa, o que a gente quer que faça, a gente fala uma rotina. Então, muitas vezes, as rotinas são escritas por outras pessoas e nós as usamos com os nossos dados, para saber os nossos resultados. É uma rotina que diz assim, por exemplo, na questão do salário. Tem uma rotina que diz assim, se fulaninho ganha X e economiza Y, quanto ele vai ter no final? Z. Então, alguém escreveu uma rotina que diz X, Y e Z, e aí eu, Gabriela, boto o meu X, o meu Y e o Z. Tu que tá me assistindo, coloca o X, o Y e o Z. O fulaninho põe o X, o Y e o Z. Só que é a mesma rotina que pra cada pessoa coloca os seus dados e obtém o resultado. Então, existem rotinas na internet, alguns grupos usam as rotinas secretas, tipo, só o grupo deles usa essa rotina, outros têm... No GitHub, tu pode encontrar rotinas com vários cálculos físicos. O Maurício, pra quem não viu, o Maurício fez uma live sobre física biológica e ele disponibilizou uma rotina que ele fez. Na live tá lá o link pra poder acessar um código que ele criou pra fazer algumas simulações. Então, geralmente, o pessoal, quando tem esse tipo de conta e simulações grandes, já existem rotinas prontas. Aí vem a questão. Se a rotina que já está pronta, ela é em Python, possivelmente tu tenha que usar Python. Ou tu tenha que, de alguma maneira, pegar o resultado que essa rotina te dá, transformá-los para que a outra linguagem entenda. É como se eu falar português e chinês. Eu tenho que pegar o meu português, transformar numa outra coisa para que aquela pessoa entenda. Então é a mesma coisa. Porque quando a gente fala Fortran, Python, C, a gente só está falando... linguagens, maneiras de escrever. E aí, claro, tem a discussão, qual é melhor, qual é pior, qual é mais fácil, mas a gente não vai entrar aqui no mérito. Então, essa foi mais ou menos a introduçãozinha
sobre programação, que a gente vai falar na live de novo sobre programação e todos os vídeos vai ter alguém falando programação. Agora eu quero falar rapidamente sobre 6 mulheres que revolucionaram a parte de programação. Como sempre, eu tenho a minha colinha, só que eu li bastante, escrevi bastante coisa, mas eu vou resumir pra vocês. E aí eu pergunto pra vocês, vocês lembram nas aulas de literatura do colégio, no romantismo, né, que a gente estuda lá o século do Ariri Pistola? Aí lembra do Lord Byron, que é aquele poeta, que ele era muito famoso, enfim. Aí tu vai perguntar, o que o cara tem a ver com programação? Ele não tem a ver com programação. A filha dele, que é super conhecida, Ada Lovelace, ela foi a primeira pessoa no mundo a escrever um código de computador. Aí tu vai perguntar, nossa, essa coisa de programação, hacker, sempre parece uma coisa assim mais masculina, mas não. O primeiro código foi escrito pela filha do Lord Byron, que é a Ada Lovelace. E aí eu não sabia disso, que a mãe dela, que se chama Isabella Milbank, ela era uma matemática que tinha o título de princesa dos paralelogramos. Então essa mãe incentivou a Ada a sempre estudar matemática e trabalhar com ciências. Então a Ada Lovelace, ela foi a primeira programadora da história. Ela conseguiu prever que os computadores existiriam e fariam cálculos numéricos. O problema foi que na época não existia tecnologia para o maquinário para colocar o que ela fazia em prática, né? Então, anos depois do falecimento, ela morreu com 36 anos de câncer, ela morreu super cedo, mas com 36 anos ela já foi, né, revolucionou aí a história. E aí, anos depois, ela foi provado que o que ela tinha feito, chegou aos equipamentos e eles verificaram. Então, ela foi a primeira pessoa a fazer um código na história da humanidade, né? Depois, a gente tem uma outra matemática que é chamada Jean Jennings Bartik. Eu não sei se a pronúncia dos nomes está certa, eu vou deixar a lista do nome delas. E aí, o que aconteceu? Durante a Segunda Guerra Mundial, ela e mais 5 matemáticas foram responsáveis por escrever as introduções para o primeiro computador digital totalmente eletrônico. Então, o computador é chamado ENIAC, que é Computador Integrador Numérico Eletrônico, tá? Então, elas foram recrutadas para computar trajetórias de balística, né, para saber aonde as balas iriam chegar, né? E aí elas desenvolveram esse código. Depois tem um outro código, uma outra pessoa muito importante, que é chamada Grace Hopper, e ela é chamada de a rainha da computação, né? Então, ela era uma analista de sistemas da Marinha dos Estados Unidos, também conhecida como a rainha da programação, e ela inventou o primeiro compilador para linguagens de programação. E a primeira linguagem de programação comercial, chamada COBOL, que é usado até hoje. Ela inventou o compilador, então ela é responsável porque a gente, para que seja possível que nós escrevamos na nossa linguagem e o computador entenda, né? E ela foi a primeira mulher a se formar em Yale, na Universidade de Yale, com um PhD em matemática, né? Então, e uma coisa muito legal, que ela foi criadora da expressão bug, né? Porque bug, a gente fala bug, que é um erro no sistema, né? E por que que aconteceu? Porque ela percebeu que um problema no computador dela estava sendo causado por um inseto na vida real. Então ela chamou de bug. E ela é muito conhecida, tem uma expressão que ela foi a criadora da expressão que talvez a gente fale, que é mais fácil pedir perdão do que permissão. Ela que criou essa expressão. Depois, tem uma outra mulher que eu achei muito interessante, que ela é chamada Heidi Lamar. Ela foi intitulada já a mulher mais bonita do mundo, ela era uma atriz de Hollywood, e ela fez filmes como Sansão e Dalila, Flor do Mal, Argélia, História da Humanidade, onde ela foi a Joana d'Arc, lá nos anos 40, 50, né? E ela teve a maior contribuição para a tecnologia com a criação de um sistema de comunicação sem fio, olha só, de criptografia inquebrável durante a Segunda Guerra Mundial. Então ela alternava os canais de frequência, então o inimigo não conseguia interceptar as mensagens que estavam sendo passadas.
E aí, esse conceito foi o conceito que deu origem ao wireless e Bluetooth. Então, ela faleceu em 2000, mas as contribuições dela são já usadas até hoje, porque todo mundo usa wireless e Bluetooth. Então, ela foi outra mulher super importante. Depois, a gente tem a britânica Karen Spark, e ela foi a precursora, né, para os sistemas de busca, como o Google. Então, a cientista da computação, ela elaborou um conceito que chama frequência inversa do documento. Foi uma tese que ela fez, quando ela estudava. E aí, essa medida estatística indica a importância de um termo em uma coleção de documentos. E aí, os trabalhos dela deram a base das criações dos motores de busca que a gente conhece hoje. E com a digitação de algumas palavrinhas, a gente consegue achar muitas coisas. E aí, a última mulher que eu ia falar pra vocês é uma freira, olha só. E ela se chama Mary Kenneth Keller. E ela foi a primeira mulher de nacionalidade norte-americana a ter um doutorado em ciências da computação em 1965, na Universidade de Wisconsin-Madison. E a tese dela tinha o título Inferência Indutiva dos Modelos Gerados pelo Computador. Então, ela teve um papel muito importante, porque ela criou uma das linguagens de programação chamada BASIC. Eu acho que tem algumas pessoas que ainda utilizam essa linguagem, eu nunca utilizei. E por décadas, né, foi utilizado para fins didáticos. Talvez alguém, se alguém aí já aprendeu BASIC ou estudou BASIC na universidade, fala aí. E ela fundou o Departamento de Ciências da Computação da Universidade de Clark, também nos Estados Unidos, e atuou até 85, quando ela faleceu. Então, só uma coisa, ela foi a primeira mulher, tá, a ter o doutorado em ciências da computação em 65, gente. 65 é ontem, tá? 65 é a idade do pai de muita gente, né? Então, pensa só, ou a idade de vocês que estão me assistindo também, pensa que a primeira mulher a ter esse doutorado. Então, por que que eu bato muitas vezes na tecla do esse projeto Mulheres Físicas? Porque é uma coisa importante, a gente precisa de visibilidade, eu preciso que as pessoas conheçam mais físicas. A gente sempre tem essa impressão, né? Ai, programação é homem, código é homem, mas não, olha quantas mulheres responsáveis. Aposto, comenta aí se tu já sabia. Por exemplo, a Ada Lovelace era muito famosa, então possivelmente vocês já ouviram falar sobre ela. Mas, por exemplo, uma mulher foi responsável pelo primeiro compilador, que uma mulher foi responsável pelas tecnologias de, dar origem a tecnologias de wireless e Bluetooth, que uma mulher criou tantas coisas, não é fácil, gente, de imaginar, porque ninguém fala, ninguém comenta. Então é isso, gente, o vídeo de hoje, espero, ficou um pouco longo, mas eu tentei ser didática, né, e eu falo muito rápido. Então, se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, sábado, 9 horas, horário de Brasília, live sobre física experimental de partículas neutrinos com a Mônica Nunes. E o Cechá vai estar participando, né, na nossa live também. Se tu não conhece Cechá, cechá.blog. Eu e o Cechá, a gente começou o projeto de podcast. Então, possivelmente, esse mês ou mês que vem vai sair o nosso primeiro capítulo do podcast. E eu vou falar aqui pra todo mundo. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima. Tchau!